Testou. E ficou famoso com essa figura de chapéu e óculos. É, a foto lá do meu olho jogo. É. Interessante, né? Que bonitinho, objeto de papel. Thank you.
preguicinha lá em cima da preguiça. Olha o tamanduá. Tem uma. Um patinho? Ou é uma eminha? Acho que é uma eminha. Mamãe ema. Você sabe o que é uma semente? Oi? Terreiro? Não sei, não tem placa nenhuma. Lobo guará, será? Sei não. Tem plaquinha? Coati? Caraca, o que era isso, cara? Isso parece aquele do desenho do... Era do gelo. Tamanduá parece ser da família da preguiça, né? Ele tem as patas viradas. As patas viradas lembram a beça. Nossa senhora. Olha só, igual esse aqui, o desenho do... Era do gelo. Acho que não. E é, tá aqui, ó. Aqui, ó. Preguiça gigante, ere, mais não sei o que. Se foi bichona, era... Caraca. Um dinossauro mesmo. É, você falou, até pensei que era outro. O tipo da pata parece muito com preguiça mesmo, ó. É. Né? As de trás também, de segurar no galho, assim, ó. É. Nossa, mas nem pensei que era. Se não fosse escrito ali. Essa também deve ser preguiça. Essa, o jeito dela. É, a pata pra trás, olha lá. É. Tá participando. Nossa, mas se eu não tivesse visto escrito ali. Cão das cavernas. Nossa, isso aqui foi tudo o Lund que achou, rapaz. Olha lá. Peter Lund, 1840. Paleolhama. Macaco do macaco. Esse, olha o macaco lá, ó, pendurado lá na... Ah, tá. Ah, foi? Urso da face curta. Também foi o Lund, em 1839. Como é que é, Lund?
Ah, esse eu vi. Pô, que painel grande, hein? Ainda tem mais aqui, ó. Toxodonte. Caraca, ele achou isso tudo, não é possível. Não, esse aqui foi Owen, em 37. 1800, né? Esse aqui, Macarau, Quênia. Foi Cartelli. E Lessa, em 1988. Olha o chifre do bicho. Ela faltando um monte de peça, mas achou um tantão dele. Quem que achou? Deixa eu ver. Holland, 1920. Mastodonte. Ali tem mais, mas só que fecharam aqui, ó. Olha lá a preguicinha. E olha a preguiçona. Preguicinha, preguiçona. Preguicinha, preguiçona. Então vamos continuar pro lado, tá? Que a gente parou. Dá pra ver daqui de baixo. Foi encontrado com o cara de Lute. Não tocou, mas mas esse aqui é o andar que a gente estava, o primeiro. Gambá, rato de espinho. Rato do chão, rato do mato, rato da árvore e cuíca. E esse aqui qual que é? Olha lá, rato do chão. Você conhece muito bem, Helen? Rato do mato, rato da água e cuíca. Cuíca é terrível. Agora esse aqui eu não sei qual é, não. Feita sem nome. Crânio encontrado por Lund na Lapa do Sumidouro, Pedro Leopoldo. Cópia doada pelo Museu de Zoologia de Copenhague. Ah, eles fizeram uma cópia, Helen. Olha lá. Mandíbula original, feminina do grupo étnico Luzia. Reconstituição do crânio de Luzia encontrada em 1974. Pedro Leopoldo, doação do Museu Nacional do Rio de Janeiro. É, os mais interessantes ele levou. Levou para Copenhague. Determinou 22 espécies extintas aqui. Identificados por dentes. Olha só. Só pelo dente. Caraca. Imagina assim. Oi? Arca na qual foram enviados fósseis para a Dinamarca em 1945, doação do Museu de Zoologia de Copenhague. Todo mundo indo para a igreja, ó, bonitinho. Ali a gente viu que a gente vai querer, aqui não. Longe de dedicar o período chuvoso. Manual para preparar o material fóssil que coletava na época da seca. Mesinha dele, ó. Oi? Ah, é? Até a porta o cara trouxe. O chão, ó, o quartinho dele todinho foi recomposto.
Tudo isso errado. O ruim é que não tem a placa de identificação. Parece uma girafa. Esse é o Joca. Rinoceronte sem chifre. O africano é maior. Você lembra do Idi Amin? Gorila? Essas luzes estão avacalhando aqui na minha foto. Os coríferos, quinidário pela sequência, ó. Depois os quinidários teriam vindo. Moluscos.
Caraca. Equinodermos. Oi? Ah, não, dá não. Ele bota. Os equinodermos são animais de vida livre. Qual é um animal que não é de vida livre? Só que eles estão presos no zoológico. Cefalópodes. Legal, né? Aí a concha da Shell. Bivalve. Colocado depois também. Crocodilo voava, mamãe? Ali, tem um crocodilo voando. Olha o crocodilo do Nilo. Olha só o tamanho do bicho. Patagossauro. O tamanho do rabo desse aqui. O nome dele? Deixa eu pegar o nome dele. Amargasauro? Esse aqui. Cernossauro.